Geil. Allein. Aí, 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 senão que se desinteressa pelos problemas do país, depois vem para aqui criticar que está mal, que está bem, que está mal. Normalmente a criticar é que está mal, não é? Vamos já lá, sabem, não pode. Pois, eu acho que sim. Eu por acaso vou acabar um bocado tarde, vou chegar um bocado tarde a casa, mas ainda mesmo assim vou lá dar uma salvada. Eu não sei da minha parte se tem hipótese de fazer isso. Não, é o que eu estou a dizer. Eu vou para Lisboa, as acho que chegam, então sei se... Pois é, tal caso, foi o que eu acabei de dizer. Se fosse um serviço que eu tivesse, que eu não me desse possibilidade de votar, eu não votava. Tenho possibilidade de votar, também não me custa nada ir lá por... Por cozinha? Só uma coisa. Foi quase como aos censos. Isto vai para onde? Vai para o cozinho. Para o cozinho, é que fazem os ensaios? É que é assim que estou a fazer os ensaios? É, não, é isso que estou a fazer. Bem, isto aqui é vandalismo, com o pé grande. Com V grande. Sim, sim. É fruto dos tempos. Na evolução. Se isto é evolução, morri passado aqui já. Evolução. Se isto é evolução, morri passado. Regressão. Isto é para onde? Isto é para a trofa, não é? Isto é para a trofa, não é? Eu sei que vai para a trofa. Que também há de ser posta no metro, não é? Sim, sim. Invisível, pelo menos, não é? Mas a linha aqui idiótica do metro vai ser posta em balastro também, não é? Penso que sim, não é? Vai começar da tomada. A linha de metro vai até onde? Vai até aqui as oficinas, que é guifões. As oficinas aí, guifões, é? Depois o resto é normal. Não é? Para onde? Diamétrica? Está pronto. Enquanto está mais sempre permitido na linha? Quanto está mais sempre permitido na linha? Nossa, aqui? Sim. Mais para 80. 80? Mas o metro vai ser 60. O material que sai é mais que 60. Mas são motores novos para fazer isso. Então, neste caso, diga-me lá qual é que é a lógica. Qual é que é a lógica? Eu já não sei qual é que é a lógica de transpar uma linha suburbana numa linha de metro. Os
consegues perceber. Está bom. Agora, eles já dizem, na questão do tempo que eu exijo, foi um novo outro material, não pode. Olha, só diga uma coisa, aqui há uns tempos, eu faço parte de uma associação de saltinho, depois de bombeiros. E aqui há uns tempos, tive a hipótese de ir às oficinas de cidade de trânsito, quando a senhora faz uma armadora, para conhecer aquilo. E lá uma posição de água pai, tudo bem, concordo. Diga uma coisa, se aqui há um combustível, eu posso afirmar, tudo bem. Mas se aqui também for usado, portanto, para aqui vai esta linha, para dizer uma coisa, coitadinho das costas das pessoas que irão aqui até lá. Thank you.
Maurício, vamos só usar uma fumaginha cá dentro. Você vê larga a contada. Agora aqui podia, se é passava perfeitamente. Quer dizer, vão largar a vir, não é? Por aqui o metro. Eles marcam para a via dupla. Quem é para a via dupla? Para o metro vai ser a via dupla. Daqui até a Póvoa? Sim. Por isso era para ser via única, mas depois da função do tempo, se fez força, vai ser via dupla. Já foi aprovado, está bom. Também partiu o metro, veio a via única. Pois. Não tinha lógica. Pois. Ou seja, então isto que eu estou a filmar daqui por uns anos vai ser mesmo completamente histórico. Desaparece. Ou seja, então neste caso tem que aproveitar o que estou a filmar. Tudo bem que sim. Ah, sim.
Aqui, agora. 32?
Thank you.
É que não há duas. Thank you.
Portugal. Estamos aqui na linha aqui e para o Portugal. Haja um bocado de esperança.